E aí, pessoal, tudo certo? No vídeo de hoje nós vamos fazer a troca do filtro de combustível desse Hyundai i30 e falar um pouco a respeito dele também. Já que eu acabei comprando esse carro há cerca de uma semana, eu tinha um Golf GTI e acabei vendendo ele e comprando esse Hyundai i30. Então, vamos lá. Então, falando um pouco a respeito do carro, todos eles dessa geração aqui usam motor 2.0 16 válvulas, todos os que vieram para o Brasil, aliás. Outros países têm outras versões com outros motores, até motorização a diesel, né? Mas no Brasil só veio com motor 2.0 16 válvulas a gasolina, não é flex. É o motor G4 GC, equipa alguns carros da Kia também. Essa versão aqui conta com câmbio automático. Quanto a revisões, eu estive olhando as notas ali, ele passou por uma revisão grande no começo do ano. Foi trocado correia dentada, todas as correias aqui de acessórios. Velas foi trocada também, todos os fluidos foram trocados. Filtro de ar, tudo isso eu já chequei. Então aqui, quanto a essa parte, tá tudo certo. Líquido de arrefecimento também foi trocado. O reservatório fica aqui. A única coisa que ficou para fazer agora é de manutenção preventiva. Ficou o filtro de combustível que o antigo dono me passou, que não trocou. E ficou também o fluido do câmbio. No caso, eu já dei uma. Já estou há uma semana com o carro, então eu já dei uma andada, já vi o que mais precisa fazer. Descobri que esse coxinho aqui do motor está com problema. Ele fica apoiado aqui em cima, é um coxinho hidráulico, ele passa a vibração para a carroceria do motor. Então isso é uma peça a ser substituída ainda mais para frente, não vai ser hoje. Mostrando mais um pouco aqui, ele tem essa versão aqui, ele conta com teto solar. Os bancos são de pano. Aqui tem umas coisas que eu comprei já para substituir: o filtro de combustível, o filtro de ar. Comprei antecipado, não vai precisar trocar porque tá novo. E comprei o Militech também para pôr no motor. Aqui. O carro está com 85.700 quilômetros, está impecável por dentro e por fora também. Ele é um ano de fabricação 2011, modelo 2012. É o último ano que saiu, né? Essa versão aqui só saiu até 2012, depois veio a outra geração. Então tá aí, já mostrei um pouco do carro. Agora, vamos fazer a troca do filtro de combustível. O filtro de combustível do i30, ele é um filtro interno. Ele fica dentro do tanque de combustível. Acesso aqui pelo lado direito do carro. Erga essa parte do banco que não precisa. Erguei os dois lados do banco. O banco é bipartido, então, tirando só o lado direito, tira os quatro parafusos aqui da tampa e já tem acesso. Esse filtro aqui geralmente se troca a cada 30 mil quilômetros. Não é 10 mil que nem aquele modelo de filtro externo, que eu acho até bem mais conveniente, né? Se troca a cada 10 mil, mas é muito mais fácil de trocar o filtro. Esse aqui é um pouquinho mais chato. Então aqui já temos acesso à bomba de combustível, onde fica o filtro de combustível também. Aqui, para retirar esse conector, é só apertar esse botãozinho aqui do lado, essa trava, no caso. Se destravou aqui, é só puxar que sai. Próximo passo aqui é fazer uma boa limpeza nessa parte aqui de cima, para evitar de a hora de nós tirarmos a tampa aqui da bomba cair sujeira lá para dentro do tanque. Agora sim, fizemos uma boa limpeza aqui na tampa da bomba de combustível. É importante fazer essa limpeza porque nós vamos substituir o filtro. E se não fizer essa limpeza, ao mesmo tempo que nós colocamos um filtro novo de combustível aqui, nós vamos estar jogando sujeira para dentro do tanque de combustível. Então, por isso é importante fazer essa limpeza, não só do i30, que é o caso aqui do nosso vídeo, mas de qualquer outro carro que só mexer nessa parte aqui da bomba de combustível. Bom, já retirei os oito parafusos que prendem a tampa aqui, a mangueira também. Agora é só remover a bomba.
Deixa eu ver se eu consigo retirar aqui com uma mão. Acho que não vai dar, não. Não, vou precisar pausar o vídeo e voltar a hora que a bomba já estiver fora. Tá, então o módulo de combustível já fora do tanque. Esse filtro já foi trocado alguma vez, com certeza, né? O carro já tá com 85 mil km, então... tudo certo. O filtro, essa peça mais clara aqui dentro do copo da bomba. Nós vamos precisar retirar essa mangueira aqui, desse conector, que é a saída de combustível. E o regulador de pressão também vai ter que ser retirado, que ele é fixo por essa trava aqui, ó. Essa chapinha aqui é uma trava. Retirando isso, nós retiramos essas presilhas aqui de plástico também, com muito cuidado. Aí já sai o filtro fora. O filtro que nós vamos utilizar é esse aqui, é um filtro da Metal Leve. Para quem precisar, esse é o código. Esse é o filtro. Agora, com tudo desmontado, eu quero mostrar um detalhe para vocês aqui desses O-rings. Vai um O-ring aqui na saída da bomba, esse aqui, e vai um O-ring aqui também, nessa parte aqui, que é esse aqui que está na minha mão. Esse O-ring aqui, se você tiver com dificuldade de encontrar, é o mesmo do bico injetor, então fica mais fácil. Aliás, são três O-rings, porque um vai aqui no regulador de pressão. Os três são iguais. Módulo da bomba já montado de novo, tudo certinho, nenhuma travinha quebrada, nada. Tudo montado perfeitamente. O filtro que estava aqui antes nem estava tão sujo, mas esse é o intuito da manutenção preventiva. Não é esperar a peça dar defeito para você substituir. Agora é montar no carro de volta, volto quando já tiver tudo montado. Então é isso aí, pessoal, o que eu queria mostrar para vocês nesse vídeo é isso. Um pouco sobre o i30 aí que eu acabei de comprar. E também a respeito da substituição aí do filtro de combustível. É um serviço bem simples de se fazer, você tendo um pouco de noção de mecânica, você consegue fazer aí o serviço em casa, do mesmo jeito que eu fiz, e economizando um dinheiro. Quero fazer um próximo vídeo aí comparando o i30 com o Golf, que é um carro que eu tive por 9 anos. Então, e também vou fazer um vídeo sobre o consumo nos próximos vídeos aí do canal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima.